Olá, muito bem-vindo a este canal. Meu nome é Jaqueline Tavares e espero que você dê uma passeada pelo meu canal, dê uma olhada nos vídeos, curta, se inscreva, comente, isso me ajuda muito. E hoje, este vídeo, vou estar falando das minhas comprinhas que eu fiz na Zona Cerealista. Tem um vlog meu lá, né, na Zona Cerealista, que está no meu canal pessoal, só de vlogs. Que é Jaqueline Tavares. E nós mulheres, o que que nos anima muito? Compras, né? E nada melhor para quem está cuidando da saúde e num shopping assim de coisas, produtos naturais. Tem muita coisa boa lá. Tem vinho, tem bacalhau, tem queijo. Nossa, cada queijo para quem quer evitar lactose não é legal. A gente acaba comprando alguma coisinha. Eu comprei só parmesão mesmo, mas você vai experimentando, que dá para experimentar também. E o sábado tava lotado, mas estava muito cheio. Então foi eu e um bebê. Então aí o que que acontece? Não deu para pesquisar preços assim, não. A única coisa que eu pesquisei muito foi óleo de coco, porque eu ia comprar uma quantidade maior porque demora. E óleo de coco aqui no bairro, assim nos mercados, sem ser na zona cerealista, eu já cheguei a encontrar R$ 60, então tá variando assim, acima de 40, tá tudo acima de 40. E lá na zona cerealista varia de R$ 30, né, óleo de coco, varia de R$ 30 a R$ 47, a R$ 50. Aí depende da loja que você for comprar. O que acontece na zona cerealista é que há diferença de uma para outra. Então, às vezes, uma custa 48, mas você vai comprar cereais muito mais barato, outra custa, o queijo está muito mais barato, outros. E assim vai indo. E o óleo de coco eu uso tanto na culinária, né? Eu vou estar usando mais na culinária, vou estar substituindo cada vez mais os azeites por óleo de coco. E eu uso também na beleza. Então, pra ficar lá no banheiro, então eu passo toda noite um pouquinho no, na olheira, né? Na olheira, que é pra evitar as ruguinhas e tudo mais. E aí eu coloco num potinho de plástico pra deixar no banheiro mesmo, pra estar usando. Se o Wes começar a chorar, eu vou ter que parar o vídeo. Então, outra coisa que eu comprei lá que eu achei que vale super a pena é açafrão. Eu uso açafrão, é cúrcuma. A gente compra aqui no bairro, no mercado, R$ 3 um sachêzinho com 50, 100 gramas. Lá eu comprei 1 quilo por R$ 5,10. E aí a procedência também é de muita boa qualidade. Esse vermelhinho aqui, ó, para mostrar a diferença, eu coloquei no potinho de plástico para estar usando dia a dia. Tá vendo que aqui tá mais vermelho? Esse mais vermelho é de mercado. E esse daqui é o que eu comprei lá. Então parece ser muito mais puro. Comprei goma, comprei maisena, comprei quinoa, comprei os grãozinhos para germinar, para fazer alimentação crua, castanhas, comprei amêndoa, comprei várias castanhas, semente de abóbora, castanha, né? Grão de bico. Grão de bico lá achei que tava bem em conta. Eu não comprei, eu cheguei a comprar 1 quilo, não. O quilo tava R$ 13,50 para fazer alimentação viva. Gente, eu vou pegar o Esdras, é bom que aí já começou a chorar. Espera aí, aguarda um pouquinho. Oi, neném da mãe, vamos olhar pro vídeo? Vamos. Ai, ai, deixei ele. Eu só quero, só vou concluir o vídeo. Espera aí, neném. Eu só vou concluir o vídeo para falar deste óleo aqui, sucupira. Eu vou estudar um pouquinho mais sobre ele para ver como que é o uso do óleo e para estar falando para vocês. Aí eu comprei também o óleo de copaíba, que é o óleo da vida, que é um óleo super, super assim, para ser usado em dores e várias outras coisas. Mas esse sucupira, calma aí, ó, o pessoal vai achar que você é chorão, você não é chorão. O que que foi? Olha, gente, olha. Tá com cólica, muita coliquinha, então eu não posso comer muita coisa, calmamente. Olha, gente, não vai dar pra continuar. Eu só vou concluir a da castanha. Castanha não, a semente de sucupira. Pra quem tem artrite, artrose, até osteoporose, ossinhos quebrados,
Dizem que o chá dessa semente de sucupira é a solução. Então eu vou só dar uma dica de um vídeo aí do Juca de Oliveira dando entrevista pro Jô Soares falando disso daqui. Eu vou estudar mais e vou passar, tá? Gente, esse meu vídeo de comprinhas não vai dar certo, que eu já tentei fazer 3 vezes esse vídeo. Um telefone toca, o outro Esdra chora e teve uma outra que eu não gostei do que eu falei. Então, curta, se inscreva. O nosso canal tá ficando cada dia mais pessoal, né? A gente tá cada vez mais comunicando. E o que que acontece? Eu fiz um canal meu, Jaqueline Tavares, só para vlogs, né? Então dá uma olhadinha lá, tem o Esdras mamando, tem eu. Aí eu vou pegando o celular e vou filmando. Aí não é de muita qualidade, mas tá lá. Dá uma olhadinha e se inscreva no canal, divulga para as amigas. E da Zona Cerealista pode ir. É uma delícia. Você experimenta muitas. Tem muitas lojas lá que deixa você experimentar. Então você vai experimentando. E tem também o quê? Tem lojas lá que é tão cheia que você tem que pegar senha, né? Então fica na senha e vai chamando. E é muito cheio, não dá nem muito para escolher dia de sábado. Então, se você tiver a oportunidade para ir na Zona Cerealista, vai durante a semana. Porque de sábado é terrível. E fecha as lojas lá a partir do meio-dia. Já começa a fechar as lojas. Gente, um beijo. Obrigada por se inscrever. Obrigada por estar me acompanhando. E espero que vocês curtam esse meu vídeo de comprinhas, que não deu pra mostrar tudo, né? O Esdras não deixa. Tá? Eu queria até mostrar pra vocês. Mas tá difuso. Deixa eu ir embora. Tchau. Deus abençoe.